Então a gente tem que investigar na dor neuropática se isso não é uma dor de dente, uma dor óssea, uma dor gengival, se não é uma pulpite, se não é uma trinca, se não é uma fratura, se não é uma dor muscular, se não é uma dor de cabeça que está irradiando para o dente. Então tudo isso tem que ser investigado. E a melhor forma de investigar tudo isso é solicitar aqui uma tomografia Cone-Beam. Tá? Hoje, os testes, os estudos vêm mostrando que o ideal é a gente solicitar uma Cone-Beam, porque a gente tem 17% mais chance de ver coisas que são relacionadas ao dente propriamente dito. Uma trinca, uma fratura, uma lesão de furca. Então, sempre que suspeitou de uma neuropatia, vocês pedem uma tomografia da região, do dente ali, tá bom? Não é algo caro. Pede da região do dente para descartar qualquer possíveis causas odontogênicas do periodonto, da região ali óssea do meu dente. Perfeito?